Gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. E hoje eu vim aqui no canal compartilhar o meu querido do mês, meu querido dos últimos tempos. E eu não podia deixar passar em branco, porque depois dessa série, algumas opiniões minhas mudaram e eu vim compartilhar. Como eu já tenho feito uns vídeos de séries, filmes da Netflix, e eu vi que vocês gostaram bastante das minhas indicações, então eu decidi fazer um vídeo especial sobre essa série, que eu já vou responder a pergunta que está no título, porque vale super a pena você assistir. Quem assistiu o último vídeo de série sabe que minha série preferida era Prison Break, e eu acho que agora não é mais Prison Break, porque eu gostei tanto, tanto dessa série, que eu acho que está sendo a minha preferida. Porque o que acontece? Essa série, ela se resume basicamente em suspense, um drama e muita ação, muita ação. Eu conheci essa série através da internet mesmo, muita gente postando sobre, e um primo meu também assistiu essa série e me indicou, eu falei, ah, vou assistir. A série conta sobre um assalto à Casa da Moeda da Espanha. Um cara, que é o professor lá, ele vai recrutar alguns assaltantes pra fazer parte do time dele. Então ele vai ser o professor, ele que manda lá no crime todo, ele que tem toda a estratégia bolada e aí vai direcionando cada pessoa a fazer alguma coisa. Eles vão fazer o maior assalto de todos os tempos. Então você imagina, é muito bom, porque o que acontece? O que me prendeu nessa série? Se você também gosta de série de suspense, você vai amar essa com certeza absoluta. E se você já assistiu Prison Break e aquilo lá te prendeu, é só te prender mais ainda, porque é justamente o que o Michael Scofield faz em Prison Break. Ele bola todo um plano, tudo ele tem uma saída, uma estratégia, tudo pensado. E essa série é exatamente a mesma coisa. O professor, ele tem tudo pensado, tudo milimetricamente calculado. Como ele já tem tudo pensado, tudo calculado, ele vai dando as ordens para cada um fazer o que tem para fazer. Gente, mas é muito bom, porque tem aquelas partes que assim, você fala, meu, não tem saída. É exatamente igual a Prison Break, que a gente achava que não tinha saída. E o professor, ele sempre tem uma saída porque ele já bolou tudo, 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 tudo. Algumas coisas saem assim do que ele planejou, só que ainda ele consegue uma saída. Então, gente, é aquela coisa que você fica, meu, o que que vai acontecer no final? O que que vai acontecer no final? Eu acho que uma série, para ser boa mesmo, ela tem que fazer isso com quem tá assistindo. Ela tem que prender a atenção e te manter ali. Tem muitas séries por aí, você assiste, você tá, não fica muito interessado no que vai acontecer. E eu tenho certeza que nessa você não vai ter essa decepção. Porque a cada episódio ele vai te prender alguma coisa, você vai querer ver o próximo, o próximo e o próximo. A série em si, ela tem 19 episódios. 13 estão disponíveis na Netflix. E esses outros 6 ainda não foram lançados na Netflix. Eles estão na internet, como pirataria, assim, sabe? Coisas que não pode muito, mas estão aí disponíveis. Então, se vocês quiserem assistir, é só procurar na internet que os 6 episódios estão lá. Porém, eu não achei dublado, eu só achei o legendado. Então, quer dizer que eu já assisti a primeira temporada inteira. Eles só colocaram 13 e os 6 eles vão colocar em abril. Só que isso eu achei que vai ficar um pouco confuso, porque na Netflix não acabou de fato. O último episódio que tem na Netflix, ele ficou assim meio sem sentido, não pode acabar ali. Então, não pode ser um final de primeira temporada. Eles deveriam sim colocar todos os 19 episódios ali na Netflix, mas não aconteceu. Então, quem não for muito apressadinho como eu, espera até abril, porque abril vai sair todo na Netflix. Eu não esperei, eu já assisti pela internet e estou falando aqui. Além de tudo isso que te prende a série, você se apaixona pelos personagens. E na verdade, isso é muito contraditório, porque você fica gostando, você fica do lado dos bandidos, porque eles estão assaltando um lugar. Isso não é muito comum você ficar do lado dos bandidos, né? Porque você fica torcendo, ah, a polícia não pode descobrir, ah, não sei o quê. E é isso que essa série traz, porque você acaba se apaixonando pelos personagens. E eu já vou deixar bem claro assim que a minha personagem preferida com certeza é a Nairobi. Não sei explicar o porquê, eu só sei que eu gosto muito dela, eu gosto muito do jeito dela, eu acho ela boazinha, engraçada ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo ela tem um senso de justiça muito grande. E também outra pessoa que eu gostei muito, muito da série é o Denver, acho que é isso, não sei, eu não errei o nome. O Denver, ele me cativou também, porque, ai, gente, ele é bonzinho, ai, ele é muito demais. Se vocês já assistiram, deixa aqui nos comentários qual o personagem preferido de vocês. Como eu disse pra vocês, eu já assisti, né, o final da série da primeira temporada. Eu não sei se vai ter a segunda, porque eles não falaram ainda.
E assim, o final, gente, eu posso garantir para vocês que é muito bom, como a série inteira foi muito bom, o final não podia ser diferente. Não foi coisas que eu imaginava que ia acontecer, não foi mesmo. Eu imaginava um final totalmente diferente, mas se eu pudesse escolher um final para essa série, eu faria a mesma coisa que o diretor fez. Essa série não me decepcionou em nenhum momento, do início ao fim. Única coisa que eu tenho uma crítica aqui para fazer, uma coisa que eu não gostei, particularmente falando, foi as historinhas que acontecem assim no meio da série. Por exemplo, eles perdem muito tempo assim, falando sobre relações pessoais que eles tiveram, que eles têm ali no momento. Essa partezinha de romancinho, de coisinha que não tem nada a ver com assalto, eu fiquei meio tipo, ai. Que saco, vai logo, porque eu quero ver o assalto, quero ver como vai ficar o final. Então, foi isso que eu fiquei mais assim decepcionada. Só que do resto, gente, do resto, só vocês assistindo para vocês me entenderem. A série, ela é em espanhol, né? Porque não é uma série americana, então é a primeira série que eu assisto que é assim de outro país a não ser americano. Então eu gostei bastante disso também, porque eu notei muita diferença assim no, como eu posso dizer, na trilha sonora assim da série, porque tem umas músicas muito legal que fica na sua cabeça e que você não para de ouvir, depois você quer ouvir fora da série, entendeu? Eu queria já baixar todas as músicas que aparecem na série, porque é muito legal. Tem uma música lá, gente, que é não sei o quê, tchau, tchau, tchau. É muito boa essa música e vai grudar na sua cabeça. E eu não sei qual é o nome dela ainda, mas eu vou procurar. Vocês assistirem por causa de mim, deixa aqui nos comentários que eu vou ler todos. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de ativar o sininho, de deixar o like. E é isso, gente. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!